Olá pessoal, dando continuidade aos estudos da função afim. Nos vídeos anteriores estudamos as inequações de primeiro grau e no vídeo anterior a gente estava resolvendo inequações simultâneas de primeiro grau. Já resolvemos o item A, já resolvemos o item B e eu deixei para vocês tentarem fazer o item C, tá? Que eu vou apresentar a resposta agora. Como eu disse, não muda o fato de aqui estar escrito na forma de sistema. O que a gente vai resolver, né, o que a gente vai fazer, é resolver separadamente cada uma dessas inequações. Então, vou pegar aqui a primeira, que é 3x menos 2 maior que 4x mais 1. E depois a gente resolve em separado 5x mais 1 menor do que ou igual a 2x menos 5. Certo? Vamos resolver? Primeiramente, o que é que a gente pode fazer aqui? Colocando letras de um lado e número do outro, eu vou repetir aqui o 3x. E esse 4x que está no segundo membro, vem para o primeiro membro negativo, menos 4x. Ok? Repito o sinal de maior que. Repito aqui esse 1. E o menos 2 que estava no primeiro membro, vem para o segundo membro, mais 2. Até aí, alguma dúvida? Ou tranquilo? Bom, se não tiver dúvida, 3x menos 4x dá menos 1x. E aqui dá 3. E claro, se tiver dúvida, posta nos comentários, diz qual foi sua dúvida. Gente, o x aqui está negativo. O que é que a gente faz quando o x está negativo? Multiplica por menos 1. Confere? Então, esse menos x vai ficar x positivo. O 3 vai ficar menos 3. E o sinal de maior vai ser um sinal de menor. Inverte o sinal da desigualdade. Beleza? Muito bem. Então, até aqui a gente resolveu essa inequação. Vamos resolver a outra. Dá uma pausa e tenta resolver essa outra sozinho. Vou apresentar a resposta, tá? Primeiramente, eu vou pegar esse 2x e passar para o primeiro membro. Então, eu vou repetir 5x. Aí, esse 2x vem para antes do sinal da desigualdade. Vai ficar menos 2x. Repete o sinal da desigualdade. Tem aqui o menos 5. E esse mais 1 passa para o outro lado. Menos 1. Até aí você acertou? 5x menos 2x dá 3x. Ok? E aqui, menos 5 menos 1 dá menos 6. Beleza? O que é que a gente faz agora? Divide os dois lados por 3. 3x dividido por 3 dá x. Menos 6 dividido por 3 dá menos 2. Alguma dúvida até aí? Professor, não entendi essa última parte. Gente, eu fiz assim, ó. Eu peguei como se passasse esse 3 que está multiplicando para o outro lado. Aí ele passou dividindo. Tá? Está multiplicando, passou dividindo. E menos 6 dividido por 3 dá menos 2. 6 por 3 dá 2. Menos por mais dá menos. Beleza? Dúvidas nisso? Muito bem. Já dá para escrever direto o conjunto solução, mas de novo eu vou insistir em primeiro apresentar o estudo lá, dos intervalos reais. Quase me fugiu o nome aqui. Bom, aqui é o primeiro, chamado de primeiro, tá? Tanto faz a ordem. Aqui é o segundo. Então, aqui vai ser a da primeira, da segunda e da solução. Tudo bem. Lembra que primeiro a gente coloca esses números em ordem crescente. Quem é o menor que eu vou escrever primeiro? Acertou quem disse menos 3, né? E depois o menos 2. Certo? É menos 3, menos 2, menos 1, 0, 1, 2, 3. Lembra que é assim? Então, menos 3 vem antes.
Aqui é bolinha não pintada, né? Porque não tem o sinal de igual. Então a bolinha é branca. E aqui é uma bolinha pintada, porque tem o sinal de igual. Ok? Vou subir o menos 3 aqui para a primeira reta. Bolinha branca, bolinha não pintada, menos 3. Queremos x menores que menos 3. Então queremos para trás. X menor que menos 3 é menos 4, menos 5, menos 6 e assim sucessivamente. E aqui queremos x menores que ou igual a menos 2. Vou subir para cá. Aqui o menos 2. Queremos os menores que menos 2. Então assim, né? Ó. Ok? Dúvidas nisso? E o que queremos na solução? Note que dessa vez não ficou a parte do meio. O que queremos na solução é a interseção, tá? O que está pintado nos dois. Essa parte e também essa parte. Essa parte aqui não, ó. Então a solução vai ser essa parte aqui, ó. É, são os números menores que menos 3, tá? A solução é x pertencente aos reais, tal que x menor que menos 3. Note, isso aqui não é obrigatório fazer. É só para a gente ter o entendimento do que está acontecendo. Por quê, gente? Se eu quero x menor que menos 2 e já que é uma equação simultânea, tem que atender as duas ao mesmo tempo. E x menor que menos 3, veja que aqui está bem explícito que se eu pegar x menor que menos 2, pegar um número aqui, ele não atende essa de cima. Ok? Mas se eu pegar um número aqui, ele atende também essa de baixo, atende as duas. Então, por isso que a solução é essa aqui. X menor que menos 3. Soluciona as duas. Ficou claro isso? Qualquer dúvida, posta nos comentários. Se não tiver dúvida, até nossa próxima aula.